jovens, aqui quem fala é o Tio Sam, e hoje vamos para mais uma gameplay de Pokémon, seja online, jogando com cartas novas de elos inquebráveis ou combos novos de elos inquebráveis, que vai ser o caso desse momento. Hoje eu estou aqui com o senhor Gustavo Ada. E aí, galera? Lembra do deckzinho que o Gustavo Ada jogou lá no top e a galera fez todo o fuzuê falando, cara, isso está nas primeiras mesas do Regional de São Paulo, isso fez top 8, Silver Zoroark, uau, que ideia bacana. Foi bacana, Guto? Foi intenso, foi da hora. foi intenso, foi bonito. Mas não jogaria de novo. Não, o deck tava. A gente tava juntos em Shallow Now, mas agora. Agora nem tão juntos em Shallow Now. Nem a pau. Pra rimar. Bom, antes de começar, vou pedir pra vocês deixarem o seu like, porque o YouTube tá ajudando muito vídeos em que recebe muitos likes, dando uma forcinha pra canais aí, tá sendo muito bom dentro do algoritmo, tá? E eu vou falar pra vocês uma promoçãozinha legal que tá tendo lá na Playground de Salvador. Se você quiser comprar Booster Box barata, só Lua 7. Não é promoção dessas, sabe, box que vai rotacionar, não. Só Lua 7, tá? É, lá tem o estádio, Santuário da Punição, que é uma carta muito cara, incomum. Tem Rayquaza. Rayquaza. Ih, cara, tirei minha película sem querer. Tating Lisa, se não me engano, é de lá. Tem umas coisinhas assim, sabe? Tating Lisa, tem. É uma coleção que tem muitas coisas que você não precisa abrir a ultra top, entendeu? Aí tipo, ah, não abriu o GX top da coleção, não se pagou a box. É uma box que tem vários itenzinhos miudinhos, pequenininhos, interessantes, que dificilmente não vai pagar o seu investimento. Principalmente se você for comprar a box com 40% de desconto, que acabou, a gente fez essa promoção na Playground São Paulo, só que acabaram todas as boxes. Então agora a gente tá tentando manter essa promoção com o estoque lá de Salvador. Então lá tem algumas boxes, só Ilô 7, então pra você aproveitar isso aí com 40% de desconto, tá? O link vai estar aqui na descrição. Se você quer comprar a Booster Box barata, aproveite, é uma coleção interessante aí, principalmente... né, já pensando no próximo formato, viu? Pós-rotação. E como eu estou aqui hoje com o senhor Gustavo Ada, é um dos melhores jogadores aí do mundo atualmente, nosso primeiro colocado do ranking do Latin America, primeiro isolado, né? Primeiro do mundo. Primeiro do mundo? Chupa essa! Vai! Aí, primeiro do mundo, você quer aprender a jogar Pokémon do CG? Fazer um treinamento? Cara, eu não gosto. Eu vou ser bem. Vou abrir meu coração pra você, Guto. Eu não gosto da palavra coaching. Eu também não, mano, porque... Eu tenho um certo preconceito, sabe? Eu também, porque parece que é aqueles caras que falam, ah, vai dar certo, confia no seu potencial. É, mas eu gosto do treinamento, tá ligado? Tipo assim, pô, você vai ter oportunidade de fazer um treinamento com o melhor jogador dessa temporada. Cara, é muito melhor. Dou aula, sei lá, qualquer coisa. É, dá aula, sabe? Fazer um treinamento. Eu também acho mais na hora, viu? Eu tenho um certo preconceito com essa palavra. Eu sou muito burro, eu tava brincando com a fita aqui na tela do celular, eu tirei toda a película. Mandou bem, Guto. Mas ele só é nessas coisas da vida. No Pokémon de CG, ele é gênio. Ele é chamado por alguns como Gabriel Modeste ET. E aí você pode pegar aula com ET, melhorar, entendeu? Não ficou muito boa também essa frase, né? Mas vamos que não. Bom, o Facebook do Guto vai estar aqui na descrição. E se você quiser conversar com ele, orçar, ver quanto custa e tudo mais, pegar um deck seu, chegar nesse melhor deck, pedir uma ajuda pra melhorar a sua decklist, tudo isso, são coisas que podem incluir no treinamento, talvez uma aula sobre temporada, coisas competitivas e tudo mais, são coisas que você pode pegar. Inclusive, acho que a gente tá devendo uma simulação, acho que o Chaka queria que a gente fizesse uma simulação de treinamento seu e algum dia a gente grava isso. Vamos deixar para uma próxima oportunidade. A gente faz isso. Bom, estamos aqui com o seu deck, Guto. Silva ali, o Ada Silva. É o deck da humildade. Ada Silva. O Ada Silva, cara. Olha o Silvão aqui. Silvão, brother. Aí temos o Dito aqui para fazer todo mundo. Ok, vamos lá. Qual que é a ideia disso daqui? Qual que é a ideia da montagem? Qual que é o motivo de cada engrenagem? Então, quando a gente montou no começo... Ele não era bem um deck de Zoroark. Tipo, ele tinha o Zoroark e tal, mas só porque ele fechava os danos do Dewgong. Uhum. Tinha 4-4 Dewgong na versão original. Uhum. E aí beleza, foi saindo e tal, entrou o Silva ali, porque tava difícil contra Picron, que eu não enfrentei nenhum no torneio, inclusive. Uhum. Aí o Silva ali também resolveu outro problema, que, por exemplo, a ideia é bater Dewgong em turno 2. Só que se você não abrisse de Ugon, de Sil, você já falhava muito. Com o Silva ali, você pode abrir de qualquer coisa, que você ainda recua qualquer básico com a habilidade dele e sobe o Dewgong. Uhum. Fora que, qual que é a grande sacada do deck?
Ah, coisas malandrinhas que fazem o deck rodar. A boost, energia boost, que deixa tanto o Jilgong atacar em um turno quanto o Silva ali. O O Gu tá Silva ali chamando também essa tem energia de o. boost, só pra fazer uma coisa aqui historicamente falando, que foi bom ele ter citado, ele citou em off aqui antes de começar a gravação. Eu até tenho essa energia, porque essa energia já saiu uma vez antes, só que com outro nome. Também tripla, assim, color, e ela chamava boost. Então na cabeça do Gu tá boost, por isso que ele chama a Triple Acceleration Energy de boost, que é muito mais simples mesmo. Muito mais Entendeu? bonito também. É, Pokémon mandou mal nessa. Sim. E aí? Tipo quando eles mudaram a Nest Ball, porque a Great Ball antiga era Nest Ball. Igualzinho. Exato. Mas é Só porque mudou, né? A curiosidades. Great Ball virou outra. É, outro efeito agora. Paciência. Sim. Só pra mostrar que eu tô velho mesmo. É, super velho. É. Tá, o Silvio ali também tem o GX do Lycanroc, só que com uma energia. Graças à tripla. Graças a triplo. E é outra coisa, ele pode pôr a máscara do Lycanroc. Sim, ele Ele vira pode. pedra também, ó. Ele põe a Nossa máscara do Senhora. Lycanroc com uma energia, ele faz o papel do Lycanroc no GX do Lycanroc. É, o Lycanroc ficou muito no chinelo. E aí? Que Bem, aí mais? basicamente o deck, tipo, o Muk com o Zoroark e talvez o Silva, ele consegue ganhar de Zapdos, ok. Foi um deck. O Silva ali com as memórias consegue ganhar de Picross. Foi outro deck. O Jilgong com o Zoro, o Jilgong com o Silva, ele consegue ganhar de Rexxard. Foi outro deck. De Malamar, o Jilgong faz um estrago. E além disso, pendura Ultra Necrozma, que você mata depois do Zoroark e tal, então beleza, foi outro deck. E ele conseguia acercar muito do formato só fazendo isso. É isso. Zoroark, né? É chato. Você pensa que não tá rodando nada, de repente roda tudo. Você compra 7 cards por turno E e. tem o Dedenne também, mano. O Dedenne é maravilhoso. O Hantaro? Eu chamo ele de ratinha porque é igual a minha chinchila, só que é amarelo. Top. Aqui tá viva, né? Graças a Deus. Aqui Graças a tá, Arceus. aqui você não matou. Eu nunca matei a chinchila. Foi um. Absurdamente, essa história é muito sem noção. Mais alguma coisa, Zoroark aqui? Leles, nada, alguma outra Ah, o pet? resto é A tudo bolsa, padrão. cara. A bolsa eu acho Ah, muito absurdo. no treino a gente tava testando e a gente falhava muito a memória na hora certa. E com a bolsa isso ajudou muito. Porque você também tem que. Muitas, principalmente contra Rexxard, você tem que acertar a Choice no momento certo. Então, você ter um tool que vira. Que é coringa tanto de um quanto de outro é muito bom. Nossa. Ok. Eu. Queria. É que eu abri o celular aqui e vi uma imagem muito legal. Que é o meu Pokémon espiritual. Eu me identifico espiritualmente com ele. Qual é o seu Pokémon espiritual, Gustavo Ada? Eu vou mandar pra você. No Zap Zap. Você vai mandar pra mim pelo Zap Zap? Eu vou ser obrigado a colocar na edição. Aí o editor se vira pra colocar. Mas tem que ser essa foto. Tem que ser essa foto. Esse é meu Pokémon espiritual. O Mr. Mime Praera. Com uma Tech Pix no pescoço. Obrigado aí, gente. Todo mundo que veio. Beleza? Bora lá então, de Wada Silva. Vamos ver esse negócio. Tem que ganhar todas, né, Wada? Você sabe, né? Pera lá, pera lá. Que papo é esse? Como que ganha de Weezing? Ah, bate com. Começa de Silva ali e tal. Aí se ele não tem tanto Pokémon pra spreadar. Você usa Acerola no momento certo. É Rexxard, viu? Com Turtonator. Sim, e aquele de Green. E deixa eu te falar. Bem chato. Como que ganha de Shedinja? Só perde, né, pra Shedinja, mas ninguém vai de Shedinja. Todo mundo tem medo de Shedinja, igual eu. Essa era a minha teoria. Né? Você não. Controle também eu perdia. Eu por acaso enfrentei o controle, só que eu empatei, porque ele travou a primeira e. Tipo, ele abriu o Girafarig e tal. E perdeu a primeira. Em um minuto. Aí a terceira ele ia perder, só que eu travei. Entendi. Tipo, ele ficou um ou dois turnos só com um Uno no campo, sabe? O que que Só que aconteceu aqui? eu não sei. Não tá certo, né? Parabéns aí pelo jogo. E aí? Incrível. Vamos achar um oponente disponível então, já que
não é o caso do nosso amigo, que eu nem sei o nome. Parece que não estamos achando mais ninguém, né? O jogo foi embora. Acabou. Mas aí, eu galera, tenho essa teoria isso, que quando os jogos durou. Dão esses problemas, não faz sentido, porque eu tô sempre com um convidado na internet, entendeu? E tipo, tá tudo funcionando, não é um problema de internet, sabe? Vou pedir coroa, viu? Já que você é do time coroa aí. Toma. Conqueror, crack. Qual que era o deck dele? Eu não lembro. Ah, não sei. Vixe. É muita coisa, quatro tipos. Tipo nulo. Ok. Diteira no banco. E rezar pelo melhor. É, até porque a gente tem que comprar algo, né? Tem. Aê, compramos nada. Passou? Passou. Ah, mas tá top, vai. Pior que eu abri várias mãos desse nível, assim. Perdemos o dito. Se perdeu o dito, meu amigo, aí é bom conceder, perdemos não? O dito, mano. A gente devia ter ligado a memória, se bem que... É, não. Nossa, Deus é mais. Cara, eu não sei se tá muito certo esse Marshadow, sabe? É porque ele quer dar o Guzma, né? Ele quer dar achar o Guzma. A gente perdeu o tipo nulo. Certeza. Eu preciso de uma energia pra matar o tipo nulo. Se não tirar nada, perdeu. É, né? Mano, perdeu. A gente comprou a carta do turno e passou. Ah, mano. Ô, oh, nunca falha, velho. O cara tá com a mão de fezes. Jirachi, Lily. Nunca falha. Mano, nunca falha. Mas serve pra isso, Guto, pô. Ó, o tipo nulo morreu aí. E agora? Jilgong? Ó, top deck com Pokémon, comunicação Pokémon. Aí. Jilgong, pá, bateu. Não, que, como é que é essa história aqui, nessa match? Alô? Guto? Caramba. Guto? Não é possível. Oi, eu acho que eu mutei meu microfone sem querer. Você mutou o seu microfone e o que, que você é quer Jill fazer? É Jilgong, é Jilgong. Pô, eu tava falando que nem um retardado aqui, eu tô olhando, pô. Meu Deus. Mutei sem querer. Tá bom, muito bom, parece. Ó, tem um Jilgong só, hein? Não, mas tá tranquilo, tem a maca. Ok. Tem a maca? É uma boa pergunta. No deck tem, mas... E aí? Usa Nest pra... Pra Zorua. Communication pra Grimer. Ah, você vai ver outro uso muito bom da... Da mochila. Ah. Usa a mochila pra duas memórias de pedra e descarta as duas. Ah, é? É, eu fiz bastante isso no torneio. Entendi. Da hora aí, ó. Limpou o deck, ó. Foi tipo um baita treino, ó. Um crossfitinho, suave. Pega outro Zoro. E dá o 60 no Jirachi, com certeza. E você pode dar nos Zapdos também. Ué. Ah! Você mutou o microfone? Será que é alguma coisa? Não sei eu também. Eu mutei o microfone. O que, que eu tenho a ver com esse bicho? Ah. Eu achei que tinha travado o jogo aí. Jirachi e Zapdos, é isso? Jirachi e Zapdos. Eu não sabia que tinha que descartar uma, duas energias pra bater esse ataque do Jilgong. Você não sabia que tinha que descartar duas energias desse ataque? Eu não, eu só bati de tripla. Entendi. É, foi automático, né? Você não, teoricamente, você não precisava saber. Eu bati de tripla, então
Acho que nenhuma vez eu bati com duas duplas no ataque do Jilgong, então tanto faz. Se bateu também, deixou as duplas ali, né? No próximo turno já bate de novo. Se eu bati, eu deixei as duplas. Eu juro pra você que se eu bati, eu deixei as duplas. Deixa ninguém... aí mesmo, o oponente deixou me... é isso aí. Ninguém me falou um bagulho assim, ah, tem que descartar as duplas e tal. Então, se eu bati, eu realmente deixei. Ele mas não foi deixar... na maldade. Uhum. Não foi nada na maldade. Ele vai deixar o Grimerzinho. Ele deixou o Grimer, hein? Não tá com medo de Grimer, não. Falou pra você que Grimer... Grimer é passado. Grimer é passado. E você vai prender o tapa-coco dele pro resto da vida ali no banco. E aí? Olha. Interesting. Ele não vai estourar esse tapa-coco mesmo que seja pra nada? Não ele pode. Ele vai pagar pra ver? Não pode, não pode. Não pode estourar pra nada? O primeiro efeito é as energias, depois você descarta. E aí, sobe o Jilgas? Jilgong. O Jilgas? Jilgas. Ah, dá esse palpé, gente. Certeza? Pra dá voltar a Cynthia's? Pra comprar uma a mais. Ok. E Cynthia, sem comprar pelo menos uma dupla. Meu Deus, que mão ruim. Como baixa assim? Outro, tá tudo aqui. Baixa outro Zoro, baixa o Seal. Nossa, mano, inacreditável que não veio os bagulho. Mata Jirachi e dá 60 no Buzzwole. Sério? Sim. Por quê? No Buzzwole. Porque ele vai ligar a Rainbow, vai tomar 10 e a gente vai bater mais 60 e matar. Entendi. E se ele ligar a Bish? Fudeu. Entendi. Muito bom, plano. Gostei. É porque a gente não pode matar os Zapdos, senão fica muito fácil dele matar o Buzzwole, com o Buzzwole e o Jilgong. A gente tem que dar uma dificultada, fazer difícil e tal. Mano, tá bom. Não veio nada. Yes. Mano, veio tudo, a gente tem tudo na mão, o Jilgong tá aí ganhando formato. É porque todo mundo pensou no Jilgong como, ah, Ted contra Rexxard. Aí você quis pôr o Jilgong pra ser o atacante principal, bom contra todo mundo, 60. Sobe o Seal. Pô, ficou triste o Seal aqui, viu? Tá mal fazendo esforço aqui. Problema dele. Não, sou contra. Maus tratos contra Pokémon. Ele vai dar Guzma, certeza. Ué? Ainda mandou um Nogueirão. Nogueirão? Nogueirão pra nada. Você joga de Nogueira? Quando você joga de Kukui? Sim, sempre Nogueira. Sempre Nogueira, né? Nos torneios fora aí. Mentira, eu tenho... Não, nos torneios fora eu jogo inglês. Você joga de Kukui? Kukui é uma carta que eu não tenho muito, então eu jogo com o que eu achar primeiro. Entendi. Mas eu acho que, por acaso, a maioria dos meus é Kukui, mas eu prefiro Nogueira. Sobe... Ele ligou a Rainbow ali atrás? Ah, não, uma elétrica. Ah, então é Jogong mesmo. Paulada. Liga a dupla e dá... Lili. Jesus Cristo! É o Seal, é Seal top. Ah, baixa o Seal e bate. Surra de calda, fi. Olha aí. Como vem? Toma. Toma. Olha aí como vai. Olha aí. Achei mais um. Só vem Jilgong. Mas o deck não era disso. Inferno, só vinha jogar de 4-4 disso. Deck do inferno. Só vem Jilgong. Você que montou o inferno do deck. O deck é disso. Pior é de Jilgongs. Eu fico bastante, tipo, só vim Jilgong e tal, só vim um de um bicho. É Jilgong, cara, o deck é de Jilgong, aceito. Ele subiu o Marshadow, significa que Cipá ele não tem os bagulho pra matar. Cipá sim, ele vai estourar, vai pôr uma energia elétrica ali, parece. Aí sim, jogou. Ele vai dar Coco GX. Coco GX. Aí a gente se fudeu de verde e amarelo. Nossa, e a Aya de luta aí, ó. Ainda entrou de luta. Por que que a gente se ferrou? Mano, o que que a gente vai fazer contra esse bicho? Além de chorar em posição fetal.
Uai. A gente tem duas opções. A gente pode subir e tentar atacar de Zoro. Ou... É, a gente pode subir e tem... Não, sobe o Seal, sobe o Seal. A gente vai bater de Seal e tal, dar Judge pra tentar quebrar a mão do cara, pá, bater 60 e... No outro turno... Rezar pelo melhor. É isso mesmo? Diogong dupla no Diogong e baixa o Seal e Lele pra Judge. Isso aqui é perder... Não baixa o Seal, não baixa o Seal. É, guarda o Seal, velho. Seal... Mó da hora. É que dá pra fazer de Dene, ainda. Entendi, não tem negócio aqui não. Cintia. Ah, meu Deus do céu. Tá, Cintia. E aí, com essa Cintia, baixa a double ou não? Baixa. É? Agora que a gente sabe que a nossa teoria tá errada, ele não vai ligar a Rainbow mesmo? Aí, ó, mão top. Zoroark. Dá troca na... Ah. Dá troca na... Na Lily. E ataca. Sem fazer o Zoroark. Não, sem fazer o Zoroark. Por enquanto. Ele vai baixar o Rainbow ali no Buzz Hole, você vai ver. Vai sim, viu? Vai baixar 3 Rainbow pra gente. Bom, a gente mata isso no próximo turno, não? Ele vai ganhar? Nesse turno? Ele vai dar o GX? Ele precisa de um Guzma só. O que porra é essa, meu Deus do céu? Oh, meu Deus do céu, o que que é isso? Eu acho top esse bicho. Oh, meu Deus! Você não considerou usar isso em nenhum deck? Considerei. Bem, significa que ele não tem Guzma, pelo menos. Meu Deus. Mas significa que a gente vai voltar matando Zoroark e ele vai voltar não. matando a gente. Não, a gente vai matar de Lele agora. Dá pro Lele to the front. Liga... É, liga... Espera. Peraí, você comprou o Guzma. Pera. Dá o troca no... Numa dupla mesmo. No Seal, não? Dupla, na dupla. Bem, ele não tinha Guzma, certo? Senão ele já tinha ganho. Ah. Então... Se bem que... É, dá uma troca na dupla. Pai, isso é legal. Faz Ultra Ball no Guzman. Não, no Dedenne no. E no. Seal. Pra outro Zoro. Quantos Guzman você tem no discard? Nenhum. Nenhum. Ah. Faz o Mucky. Liga dupla no Lele e dá Cintia pra tentar tirar Choice. Sem Choice. Ah, troca. Pera aí, primeiro dá a Nash. Tá as duas no deck. Azar. Bem, troca no Zoroark. Oh, meu Deus. Baixa o tipo nulo e ataca. Tá, mas com o Dedenne a gente não compraria a Choice, com certeza. Só que, é que ele ficaria a gente campo, não podia né? fazer Muck. A gente não pode fazer Muck se fizer a Choice. Se fizer o Dedenne. Esse era o grande problema. Entendi, era mais importante, né? Fazer o Muck era uma boa. Será que ele tem dois aumentadores aí? Ah não, ele buscou outra pedra. Quanto bate o GX do Machamp, só por... 200,
Se este Pokémon tiver pelo menos uma energia adicional a ele, além do custo de ataque, estiver prestes. Quando ele estiver prestes a ser nocauteado pelo dano de um ataque do seu oponente, ele resiste, ele fica com 10 de dano no turno que ele deu ao GX. Esses decks geralmente só usam duas pedras. Essa terceira pedra me surpreendeu. É, ele não é Rainbow, né? Sim, não, mas geralmente os decks que usam a variação com pedra só usam duas pedras. Uhum. Tá. Quantos Gusmo Energéticos usou? Não, ele. Nenhum. Eita. Usou um. Dá o troca no em um Silvery. Watch out, esse aí. Dá um troca no... Na Ultra Ball. É possível que a nossa chance seja, tipo, puxar uma champ e rezar pra que ele não tenha tudo pra ganhar o jogo. Ah, mas com o estágio não dá pra arriscar, tipo, ele não tem energia. Falei que nada não. Tipo, baixa outro tipo nulo, baixa o Silvally, dá a Acerola, recua... Recua, dá acerola, sobe o tipo nulo, baixa Lele, liga dupla, recua o tipo nulo e ataca. Tipo nulo. Baixa Lele. Liga dupla. Na Lele. Recua. E ataca. É tipo a única chance que a gente tem. É, ele não tem energia sobrando. Eu tenho certeza que ele tem. Mas aí, seu juiz tá aí, ó. Ah, agora vai. Ele tem o Gusmo agora? Por que ele não ganhou no último turno se ele tem o Gusmo? Não sei. A gente não matou ele, né? Ele não conseguia dar revenge. Não, mas ele... A gente tinha 4 prêmios. Talvez ele não tenha pensado nisso. Bom, perdemos para Zapdos. Tinha uma interação muito gigante ali? Ou coisas novas, novidades, news? Não. Ah, tinha uma champ, né? Uma champ foi... Ganhou o jogo. Sim, mas eu não... Sei lá, eu não sou hiper fã de uma champ, não. Viu? Sim. Coroa. Olha aí! Grimer! Abre de Grimer. Abre de Grimer com a mão Topperson. O Rexxard já deu um mulligan ali. Rexxard Mil Tank. Eu tô muito triste, tipo. que a gente perdeu aquela outra partida. Pô, acontece, velho. E também descobri que o Dilgong bate, tipo, ele descarta energias. Nossa. Não é ruim agora já. Não, tá ótimo. É, starta com o Seal, starta com isso aí também. A gente ganhou, viu? Só pra te lembrar. Baixa um Ditto. Bom, tá tudo aí. A Lele tá no deck? Tá. Então, descarta a Dedenne e o Guzman pra pegar a Lele pra Cintia. Pra Lili, quer dizer. Aí deixa uma dupla nesse Ditto. Sério? Uhum. Sério, né? Deixa aí, tá bom. É que dar o Dedenne seria muito suicida, tipo, descartar duas triplas. Sim. É isso, né? É. Quer baixar alguma coisa ou esperar o Marshadow que a gente sabe que ele não tem, mas na vida real a gente não saberia se ele tem ou não tem?
Lógico que saberia, ele deu mulligan. Ah, você deu mulligan é porque não, é a não, versão é. Sem Marshadow. Eu vi a green. Tudo bem. Ah, mas o deck do Nidoqueen ali, Nidoqueen Meganium vai green, né, velho? Mas é porque depois que montou o estágio 2, tanto faz. Ó, isso aí morre, hein? E aí? Baixa o Zuru. Faz as duas Jilgongs? É, essa com certeza. Liga Choice. Liga Choice no. No Jilgong mesmo. E faz a outra Jilgong. É? É. E dá Cynthia rezando por um Silvally. Você quer baixar aqui ou não? Sem estágio, porque ele tem. Ele tem o usina elétrica. Com o Silvally. Faz o. Monta o Silvally. Pra recuar esse Grimer. Olha aí, Guto. Deck top. Ah! Você tá brincando? Não estou. Ah, não, mano. Que mentira da porra. Quer fazer um Muck? Pega o Zoro. Nem vale a pena fazer o Muck. Ih, passa. Nossa, que mentira da porra, mano. Ai, mano, faz os dois, cara. Acontece, velho. Pokémon seja online, velho. A gente tem que brigar com... Que ele lá. Deu, hein? Nojeira. Com coiseira. Nossa, mano, que mentira. Você acha que não é normal? Lógico que não é normal. Os dois Silva ali. Pô, Guto, dois Silva ali, suave, tranquilo. Nossa. Pior que a gente já tinha feito busca, né, no deck. A gente já tinha, ah, já tinha te falado que tinha Lele e tal, nem lembrei. Ninguém conta assim, ah, parecou os dois Silva ali. Ah, não, sim, sei lá. Mas deixa eu te falar, não precisa de ter tanto estresse. Vai perder pra esse Charizard? Não vai, né, cara? Será? Não vai. Não é uma partida folgada pro Jogong. Não. Não, porque não é auto-in, mas... Não, ela não é nada folgada. Pronto, aí recuou o Grimer. Ah! Sobe o Jilgong, com dupla. Ué, recuou ou não recuou? Ah! É só o que me faltava ouvir. Dá troca no. Na memória. É, a memória é uma carta boa, velho. Você põe. Pior que tem Snorlax, ela realmente é boa. Só que é melhor guardar o resto da mão. Pode baixar. E mata. Só? Você não quer dar 60 no Charizard, não? Não. Não faz diferença esse dano. É verdade. Que... O máximo que você chega a 180... E não te ajuda a fechar nada. Inquieteco. Gosto. Acho top. Deck de green, ele é bem bom. Caramba. Olha, ele tá abrindo com muito suporte, irmão. Olha aí como veio os nós. Não faz muita diferença, não. É que a gente tem que comprar o Silva ali. A gente comprar o Silva, a gente acha outra memória e mata. Primeiro, eu ia sugerir da gente matar esse Reshiram Charizard com 4 energias, que tá comendo. Não, calma. A gente. Ah! A gente já perdeu a bolsa? Da 25 não. De março? Ainda não. E aí? Bom.
Da troca no... na Acerola. Mas fazendo o Si, depois você quer fazer Si, quer fazer Zorua, quer fazer não, nada. Liga só a tripla e bate 120 e 60 no Snorlax. E baixa o Sil. O Sil. Você não quer fazer com Choice? Não. Porque ele pode curar e... sei lá, vai que ele tem outro Blower. Ele não tem, mas... tipo, não faz diferença. Ele não tem Judge também. É. É, o Jugong acho que quebrou o jogo, hein? O Jugong quebrou o jogo não sabe lidar com o Jugong toda hora. Quer bater no Charizard mesmo? No Charizard e no... Não, porque ele vai matar todo mundo de Revenge, né? Se mata com a Choice, se bate com a Choice, ele literalmente mata com o Revenge, mata o Zoro, inclusive. Sim! Nossa, é louco. Porque totaliza 180, é 30, mais 180. Esse bicho é um Mew com Mewtwo e Tauro GX ruim. Quê? É, ué. O Mew vai usar o ataque do Tauro GX pra 30 em cada dano nele. 30! 30! Por uma double. Olha aí, tem Nogueira esse deck do cara, hein? Tem mesmo, né? A gente, sei lá, normalmente é soldadora, né? Soldadora tá tendo não. Que pena. Ele pôs muita energia porque ele perdeu a moeda e bateu de Volcano. Ó, o estágio aí. Ó, isso aqui a gente tá preparado, né? A gente não tá dando mole. Olha aí. E o Zoro, vai matar isso aqui? Vai, né? Não, a Lele. A Lele mata ele? Não, é que ele não ligou energia no Snorlax, então a gente pode subir o Zoro mesmo. Tá. É isso? Sim. Pode quebrar o estádio. Liga a dupla, Choice. Dá o... Não baixa não. Foi mal, já tinha soltado aqui. Dá a Lili. É que eu queria garantir se pá o segundo tipo nulo pra matar aquele Snorlax depois. Sim. Troca na Ultra. Troca na Net. Você quer comprar alguma coisa ou secar o deck? Eu quero comprar o Guzman. E... ataco. É, de qualquer forma, teria o tipo nulo aqui. Mas se ficar os dois últimos perdendo o Silver, eu vou ficar muito bravo. Não, comprou aí já. Ah, bom. Não, dois Silver nos prédios, pra ficar os dois últimos é demais, vai. Matematicamente... Sim. Não, é demais. Tipo, se a gente comprar o Guzman, a gente ganha, matando esse Sim. Norma. Não, a gente vai fazer isso, vamos ganhar lindamente. Eu acho muito foda essa play, porque faz o Silva, ele transforma ele em pedra. Mostrou. Ah! Ele tirou a nossa win condition. Fez de novo. Não morre, né, agora. A gente pode puxar. Tipo, se a gente tirar o Guzman, a gente ainda vai puxar. É, mas não morre mais. Oi? Não morre. Evolui, dá troca. Faz o troca-troca. Troca em quê? Tipo nulo? Não, communication. Troca no... na liga. Seu Guzman não tá aí. Troca no... na Ultra Ball. Achou até a bolsa, cara. Guzman no Snorlax, recua o Seal. Como é que é? Sobe o Seal. Recua o Seal. Não! Ah, pode ser também, mas... Qual o sentido? Era pra bater tesouro. Fazer meio hit. Tá, mas bate 200 e
sei lá quantos aí. É que ele tem Max Potion ainda. Ah, é? Ele tem o Max Potion. Ó, oh, a gente não tava com isso aqui? Não tinha outra faixa? Não tem como pôr dois itens nesse Silvo ali e falar que, tipo, só colocou, o cara vai pensar que é energia. Ah, coloca rapidão e, ó, matei. Matou aqui, ó, vai tipo 240 mais 30. É tipo baixar um Marshadow com skate, se baixar rapidão ninguém vê. Não é? Ah! Essa eu nunca tinha pensado, Guto. Marshadow com skate? Você já viu isso? Alguém fez isso alguma vez? Não, mas toda é que no treino, toda hora a gente baixa o Marshadow. Opa, esqueci de ligar o skate, hein? Vou voltar. Beleza, então a gente para. Ô, como que você deu esse skate aí? Ah, não sei. Agora que você falou, não sei não. Ai, teve a bait, cara. Eu tenho até medo de falar no vídeo, viu? A bait que a gente viu lá vai ser um ensinamento aí pra galera. A galera vai... A pior bait que eu vi no Regional de São Paulo lá. Eu lembro que era muito ruim. Eu tô tentando lembrar, na verdade. Eu não falei ainda mata. Porque eu... Hã? Dupla mata. Era... Que é, bicho. Esqueci totalmente. Mas era uma bait muito boa, viu? Ah, Marshadow Cynthia. Marshadow Cynthia top. Ah. Marshadow Cynthia top, viu? Mano, agora o Dedene também a gente faz essa. Dedene e tal. Puta, esqueci de ligar o skate. Vou voltar aqui, tá? Eu, não pode. Ah, vai mesmo. Direto, mano. Direto. Eu vou pra último, não. Mas o do Marshadow Cynthia é o seguinte. Você faz... Marshadow, porque é o Marshadow, né? Você faz o Marshadow e joga a Cynthia na pilha de descarte e embaralha a mão. Não, isso aí é feio, isso é feio. Aí você olha pro oponente, se o oponente vai embaralhar a mão, você pergunta, por quê? O que estás haciendo? Isso aí. O que estás haciendo? Isso aí é brecha. Por que o senhor está embaralhando a mão no deck? É brecha. Aí o oponente olha e fala, uai, não sei, você não deu Marshadow? Não, baixei o Marshadow no banco, falei Marshadow e Cynthia. Qual que é outra? Mano, no Inter de Berlim, eu, tipo, o cara tomou um Marshadow bait meu, mas tipo, eu não tive nenhuma intenção. Eu tava jogando e tal, olhei e falei, puta, preciso de um básico pra dar o Tapu Koko, energia não é switch possível que e tal. Aí, beleza, eu baixei o Marshadow, dei o Tapu Koko, fui jogando, pá. Mas eu baixei o Marshadow só pra realmente... Porque eu precisava de um básico. Uhum. Aí quando eu olho pra ele, ele tá embaralhando no deck. Eu olho, mano, o que você tá fazendo? A gente começou de Dedene aqui, viu? Show de bola. Entretenimento. Toda mão tá vendo o Dedene. É, beleza, Dedene. Qualquer coisa é básico, né? Recua no Silvery. Essa Nash Ball aqui, ó. A Nash Ball milagrosa. É pra quê ela? Dito? Dito. Ah! Puta, a gente abriu de Dedene contra o pior deck pra se abrir de Dedene. Ó, os Silvolis não estão nos prêmios, viu? Mas um Jugong tá. Não, não tá não, tá na mão. Ah, o Jugong não é muito bom nessa partida, não. É bem, pega o Ditto e dá... Liga a Choice no Ditto. Dá Juiz. Mano, vai quebrar, velho. Não vai comprar mais nada ali, ó. O Wizen é um deck bom de passar. A gente também não tá muito diferente, não, mas... Ah, passaremos, né? A gente pelo menos tem Zoroark. Quem tem Zoroark tem tudo, né? Não é verdade. Mano, se ele baixar o Shrine, a gente pode dar Acerola e fazer de novo o Dedene. Aí sim, hein? Já pensou? E se ele só fizer... Não, vamos lá, vamos esperar. Aí eu vi vantagem, hein? Caramba, vai, faz o Shrine. Tipo, uma das mudanças que eu teria feito nesse deck, eu teria colocado o Marchadinho. Cara, o Marchadinho pra mim tava rodando em tudo, né? É bom pra tudo, não sei. Tudo não. Ah, ele fez o Shrine! Aê sim, vamos mandar o sorrisão, mandar o coração. Maquizeira pro deck. Nossa, essa foi por pouco. Você quer fazer um Muckzera no... Não. Manda pro deck. Ah. E traz o quê? O Zoro. Não troca nada, né, ainda? Não. Só faz a play milagrosa.
E dá o Dedene. Meu Deus. Ele mandou uma bela jogada. Baixa, dá a troca no... Dá a troca na Ultra. Eu não vejo a gente conseguindo dar essa Ultra. Tá bom. Pode dar o Palped também. Não, não baixa, não baixa, não baixa. Dupla mata. Vral! E toma 10. E toma ele 10. Lá vem o Easy. Ou não. Essa bola aí não pega o Easy, não. É, o Easy... Mas ele tem a Cintia, né? Mas a Cintia é traíra, mano. Tá no começo do jogo, ele não filtrou bem o deck. Ele tem pouca carta na pilha de descarte. Ele vai tirar até o Spell Tag. Ele vai tirar até o Spell Tag? Spell Tag, Weezing, parece que não. É lá uma carinha ali, tipo de tristeza, tô achando. Mimikyu. Ó, Spell Tag. Weezing. Não, vai ter que dar uma Ultra Ball, quer ver? Safada, um tesouro. Weezing não. Ó, não veio. Todo mundo confuso. Ah, a gente vai ter que ir com essa merda. Com o Silvally. Só que não. Baixa o Zorua. Liga uma dupla no Zorua do banco. O que evolui, né? E dá... Dá Cintia. Pra Cintia mais garantida. Ufa. Troca no... Troca no Sil. Ultra no... No Muck na Nash. Zoroark? E pode dar troca nessa tripla. Ó, achei usado, hein? É na tripla mesmo? Na tripla. Mano, o Wiz é muito triste a forma como o Wiz se zica. Eu sou bem contra. Recua, mata. Ah, que pena, né? Antes ele do que a gente. Nem sempre, não sei. Gosto muito do Wiz. Ele pode matar o Zorua. Não, ele não... É, ele pode matar o Zorua. Se ele colocar 30 no Zorua. Ele não é usado. Não, ele é distribuído. Eu teria fácil colocado um no... 3 no Zorua e um no... Tipo, no... É, foi meio confusa a distribuição mesmo, talvez. Sem uma conta antecipada ali. Tranquilamente eu teria colocado 3 no Zorua no tipo... É, garantiria, né? Se bateu, olha lá, vem a counter, vai girar a mão. Ah, não, agora achou a outra, então. É, teria matado, agora vai ficar pra próxima. Olha o Oranguru aí, mano. Oranguru Toppersons! Esse Orangu Mano foi foda. Tesourinho, tem que fazer coffee aí, né, galera? Tá faltando coffee aí, viu? Coffee. Weezing. Cara, o Weezing é bom demais, mano. Olha essa carta, velho. Que carta sensacional. Se um dos gêmeos coffee inflar, o outro esvazia, misturando constantemente seus gases venenosos. Eu fiquei chocado quando eu descobri que ele, tipo... Ele não é bem um... Ele... É que ele, tipo, vai alternando quem, o que tá grande... E ele não fez. É só matar. Como assim ele não fez? Não fez o... Não fez o Coffin. Coffin não foi. Fez o Coffin, sim. Tem que achar dá... um Pokémon aqui. Fica dando troca... Dá troca no... Na tripla. Você lembra que você descartou uma double pra nada, né? Pra recuar. Lembro. Troca no... Juiz. Não é possível. E aí? Dá essa comunicação no Lele. Pega outro Zoro. Pega... Não! Como assim? Puta merda, é que agora a gente é obrigado a dar a maca pra básico. Ah, sim. Ah, beleza. Foi mal.
Não, tipo... Mas é que, pô, ia morrer o Zorua, não? Tipo, uma hora ou outra. Não, não ia morrer agora, ele não tem Weezing. Entendi. Não, mas dá maca pra base, tamo safe. Dá, não, é, tem dá, a Cinch dá, ainda, mano. Não, pera. Tem dá, troca ainda. Dá a maca, dá troca na Cinch, então. Aí, seu básico aí, ó. Que básico? E não faz isso vale, não. Tá bom. O foda é que a gente aumentou 10 de dano da mesa dele. 20, na verdade, com... porque a gente vai tomar ida e volta do Shrine nesse Zoro. Guto, você está cogitando perder essa partida? Ah, mano, eu tenho medo. Eu respeito bastante o dano do Weezing. Não, eu também respeito. Mas é que ele tá sem o Coffin, né? O único bom é que a gente vai matar o Coffin no próximo turno, então... Ele... É. Ou, a gente vai... Ou se ele bater, a gente vai ter que curar esse Zoro. Eu só queria te lembrar que a gente tem só mais a double, viu? Não sei se a gente consegue ficar batendo aí feliz, não. A gente tem pelo menos... Ah, droga. Bem, pelo menos agora a gente vai quebrar o estágio. Achou o Guzma. Olha só. Dá... É, quebra o estágio. Troca no... Na Nash. Caramba, o jogo hoje tá muito pensante. Vai fazer umas jogadas ali. Fala. Troca no... Na Lily. Não, na faixa. Troca na Lily. Faz o Silva ali pra gente guardar essa tripla. Da Guzma, sobe o Sil, recua o Sil com o Zoro. Tá bom. Tá vendo, né? O Sil fez a diferença, né? Aí, ó, o Dedele gente... também recuava. Hã? O Dedele também recuava. Ah, mas o Silzinho é na marotagem, né, cara? O Silzinho é fera. Olha lá, batendo 130 agora o poderoso Zoroark. Voando. Cadê a Cerola? Ele deu Jade. Então, mas não compramos, né? Ah, tá no deck. A gente vai matar outro Coffin. Outro Coffin. É, mas o problema é ter dano na mesa suficiente pra ele ganhar com a Lele no último não, turno. Por exemplo, ele vai ganha, bater de tapa pouco, parece. Já, ele já viu não que consegue. Não é. Ah, ele tirou o switch. Safado. Ó, mais 120 de dano na mesa. É, acho que não tem dano suficiente pra ele ganhar. Ó, tem 260, tem. Vamos lá. 270 mais 180. 310... Não, não 370, 3, 450, 470. Não dá. Não dá, né? Mas dá os troca no... Dá os troca pra tirar esse dano, pelo menos. Sei lá. Dá na Nest. Mas não tem como perder mais, não. Ele falhou um turno de ataque que vai custar o jogo pra ele. O Sil... E no... Communication. Se não achar a Cerola, não achou, né? É, não achou. Bateu. Podia ter evoluído o Jilgong, mas não faz diferença porque ele não tem Weezing, então... É, a menos que ele tenha algum Pokémon muito louco, sei lá, ele faça um Necrozma. GX com estádio, nossa, imagina. Não, não tem como mesmo. Que teria que ganhar com o que tá em jogo mesmo. Aí, ele vai fazer a Lele, ele vai fazer a Counter. Não sei nem se ele tem Switch Counter, hein? Vai faltar. É, ele pôs a Counter no Mimikyu mesmo. Ele vai nem matar. Não vai nem matar. GG. Easy, 6-1. 6-1. Quer dizer, 6-0. É, mas. É um 6-0 mentiroso, né? Se ele quiser, podia não, ser 2-0. Foi 6-0. Ao menos. Mas tá bom. Bom, foi show. Achei show, viu, Guto? Na verdade, eu não tinha... Eu vi você jogando algumas partidas, mas eu não vi você começando, né, as partidas quando eu tava de juiz ali próximo.
Eu vi você começando, eu não vi. Toda vez que eu via, já tava setado. Eu falava, ah, beleza, tá setado, show. Mas no início eu não peguei muito. Achei interessante o deck, achei da hora. Não sei porque que você tá em desgosto. Não é que eu tô em desgosto. Mais. Mas, não falei isso. Eu falei que eu mudaria umas coisas e tal. Bastante coisa, aliás. Tipo, eu colocaria um machadinho. Uhum. Talvez eu colocasse uma memória d'água também. Uma o quê? Ah, memória de água, tá. Talvez um cucuí. Pô, eu acho top a memória de água, hein? Nossa, nem fudendo que tá chovendo aqui. Tá Como chovendo? Que eu vou pra academia? Eu vi um trovão aí. Foi trovão ou foi porta batendo? Foi trovão. Aí, trovão é top. Tomara que seja trovão, que se for porta batendo, eu tô sendo roubado. Porque pensa bem, você... Pensa bem, você pode fazer aquele combo que a gente queria fazer no elétrico, saca? Mete a memória de água mais a faixa, nocauteia o Charizard. Hã? Tem que ter o Cucuí também. Não, não tem que ter o Cucuí. Com a faixa, não. Tem, pô. Não, aí você bate 120. Com a memória, com a faixa, 150. Com a memória da água, dobrou pra 300. Não, peraí. Pera lá, amigão. Então, é o mesmo combo impossível de novo, mas é isso aí. Ah, né? Tá. É o famoso faz rapidão que ninguém vê. Não pode fazer isso. Tudo isso é DQ, viu, galera? Você vai ser desclassificado do torneio, viu? Não vem achando que vai ser sem querer e tudo mais, não. Isso aí é desclassificação. Mano. Olha o que você ensina as crianças a fazerem. Eu não tô ensinando nada. Eu tô já falando e ensinando vocês que isso é desclassificação, beleza? Você nada que começou isso aí, não foi eu não. Esse rapidinho não vi é desclassificação. Você sabia que o Charizard tem olho verde? Ele tem olho verde mesmo? Sei lá. Ele tem olho azul? Sei lá, tá estranho, não é isso? Mano, só eu tenho olho cor cocô. Eu e o Lucario. Entendi. Não, aqui ó, o meu Metal tem um olho top. Ele não tem olho. Bom, é isso, galera. 40% de desconto nas Booster Boxes Sol e Lua 7 lá no site da Playground de Salvador. Facebook do Gustavo Ada tá aqui na descrição. A gente acabou de mostrar o deck aqui que o Guto fez top 4 no Regional de São Paulo. E top é 8. Isso aí. Top 8? Ah, foi no top 8, né? Top 8, perdão. A todos envolvidos. Top 4 já era só o goiano e mais 3 gringos. Mano, o mexicano, goiano usava... Argentina. Ele usava o Sock Huff de 60. O Diogong passou o carro nesse Sock Huff. Leozinho, abraço pro Leozinho. Leozinho é top. Leozinho é o nosso Wada goiano. É o Wada Piqui. Ele é fera, o Leozinho. É o Wada o quê? Leozinho é fera, é o Ada do Piqui, é um rolê que nosso é? Aqui do Centro-Oeste. Tá. Piqui é bom, no dia que você comer piqui, você vai... Piqui é uma fruta? A boca. É, mas você vai comer ele errado, viu? Tem que chupar o piqui, você não pode morder o piqui não, senão ele tem um monte de espeta, é tipo peixe. Não é tipo peixe não, mas é... Você é chupa uma boa peixe? Ilustração. Não, é que o peixe tem espinho, caramba, se você... Entendeu? Tipo, o lance do espinho é esse, só isso. Ah, tá. Acabou a conversa. Mas é isso, abraço pro Leozinho aí, ó, de Goiânia, é nóis, Leozinho top. Vamos que vamos. Galera, que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Muito obrigado, Gustavo Ada. Tamo junto. E dê um abraço pra uma pessoa que você gosta. Beba água. Eu, por exemplo, aqui minha água acabou. Aqui tinha um litro de água, já acabou. E é isso aí. Tamo junto. Fiquem com Deus. Aquele abraço e Brofish dos Brothers pra encerrar. Faz um Brofish aí, Ada. É nóis.